alcoolismo, agaricus, aurum, China, Crotalus horridus, Ioseamus, lachesis, Lycopodium, mercurius, natrum carbonicum, natrium muriatum, nux vomica, selenium, sulfur, sipilinum, tuberculinum, veratrum album, zincum. Sintomas durante embriaguez, brutalidade, nux vomica, sulfur, ciúmes, Ioseamus, lachesis, nux vomica, pulsatila, stapesagria, sonhos clarividentes, lachesis, quer estar nu, Ioseamus, destrutividade, beladona, veratrum album, diz disparates, petroleum, agride fisicamente, hepar sulfur, Ioseamus, nux vomica, veratrum album, grita, causticum, Ioseamus, ignatia amara, stramonium, desejo de matar, beladona, hepar sulfur, Ioseamus, desofensas, hepar sulfur, nux vomica, petroleum, brigão, petroleum, raiva. Agaricus, excitação sexual, cantares, causticum, China, nux vomica, diosporus, desejo de se suicidar, arsenicum album, beladona, sux vomica, faz travessuras, beladona, stramonium. Canta, excessivamente, fora de ocasião, beladona, cannabis indica, cannabis sativa, cicuta, corculus, crocus, Ioseamus, lachesis, stramonium, sulfur, tarentula, veratrum album, canta alternado com agressividade, crocus, canta alternando com choro, aconitum, beladona, stramonium, canta, dança e chora, tarentula, canta o Pai Nosso em latim, stramonium, canta canções obscenas, Ioseamus, opium, stramonium, canta até ficar rouco e exausto, tarentula. Quer ir embora de sua casa, brionia, lachesis, mercurius, veratrum album. Caminha na ponta dos pés, aurum, ignatia amara, lachesis, magnesia posporica, silicea. Catatonia, corticotropinum, raofia serpentina. Cegueira fingida, veratrum album. Ciúmes, exageradamente, anacardium, apis, beladona, Ioseamus, lachesis, Lycopodium, pulsatila, nux vomica, stramonium, tuia, veratrum album, acusa sua esposa de ser infiel, stramonium, ciúmes por um animal ou um objeto, causticum, Ioseamus, lachesis, nux vomica, arrancando o cabelo, lachesis, pode chegar ao crime, Ioseamus, lachesis, com excitação sexual, calcária carbônica, causticum, China, conium, nux vomica, posporus, com imaginações aterradoras, lachesis, com insultos, nux vomica, acusa seu esposo de negligência, stramonium, com desejo de vingança, Ioseamus. Cleptomania, beladona, brionia, calcária carbônica, calicarbonicum, Lycopodium, natrium muriaticum, nux vomica, pulsatila, sépia, stramonium, sulfur, tarentula. Cólera, aconitum, anacardium, arsenicum album, aurum, brionia, chamomila, hepar sulfur, ignatia, calicarbonicum, Lycopodium, natrium muriaticum, nitriacidum, nux vomica, petroleum, sépia, stapesagria, sulfur, capaz de esfaquear alguém, anacardium, hepar sulfur, mercurius, nux vomica, alternando com canto, crocus, alternando com histeria, ignatia, alternando com choro, beladona, cannabis sativa, alternando com riso, crocus, stramonium, alternando com travessuras, opium, epilepsia por cólera, artemisia vulgaris, calcária carbônica, icterícia por cólera, aurum, nux vomica, paralisia por cólera, natrium muriaticum, nux vomica, com o rosto pálido, natrium muriaticum, stapesagria, com o rosto vermelho, beladona, chamomila, nux vomica. Aversão à cor azul, tarentula,
Aversão ao vermelho, amarelo, verde e preto, tarêntula. Aversão ao vermelho, alumina, encantado pelo azul, verde e vermelho, tarêntula. Corre, aconitum, agaricus, beladona, buforana, calcária carbônica, china, cuprum, ioceamus, stramonium, supur, tarêntula, veratrum abum, como assustado, zincum, pelas ruas de noite, pulsatila, caminhando contra as pessoas, cannabis indica, caminhando contra as coisas, beladona, pelos lugares mais perigosos, agaricus. Desejo de mutilar, apunhalar, cotar as pessoas, licinum. Crua como rã, sina, cuprum. Crueldade, anacardium, arsenicum abum, beladona, eparsulpur, ioceamus, lachesis, licinum, mercurius, platina, stramonium, tarêntula, veratrum album. Conta continuamente, pisostigma venenosum, silicea. Piadas, excessivamente, beladona, cannabis indica, lachesis, lycopodium, mercurius, nux mouschata, stanum, stramonium, tarêntula, eróticas, beladona, calcária carbônica, ioceamus, nux vomica, debochando das pessoas, lachesis, faz jogo de palavras, cannabis indica, ridículas, beladona, cicuta, ioceamus, stramonium, veratrum abum, alternando com seriedade, platina. Delírio, alegre, jovial, aconitum, agaricus, aurum, beladona, cannabis sativa, ioceamus, stramonium, supur, veratrum abum, arrogante, lycopodium, atacando as pessoas com uma faca, ioceamus, balançando-se de um lado para o outro, beladona, ioceamus, diz que está preparando-se para o casamento, ioceamus, falando sobre cavalos, stramonium, mudando de tema rapidamente, lachesis, cantando, agaricus, cicuta, stramonium, comico, ioceamus, stramonium, veratrum abum, correndo, beladona, conium, de danos imaginários, ioceamus, querendo tirar ou tirando a roupa, beladona, ioceamus, mercurius, posprus, stramonium, rangendo os dentes, beladona, vestindo roupas grossas, de lã, peles, no verão, ioceamus, erótico, campora, cannabis indica, cantaris, ioceamus, lachesis, posprus, stramonium, veratrum abum, com enorme força física, agaricus, aurum, ioceamus, stramonium, falando sobre países estrangeiros, cannabis indica, falando em um idioma estrangeiro, stramonium, com latidos, beladona, cantaris, com desejo de morder. Beladona, cantaris, stramonium, com caretas, beladona, mugindo como um terneiro, cuprum, falando sobre a morte, aconitum, falando de negócios, brionia, ioceamus, opium, rustoxiodendrum, ocupado, beladona, brionia, ioceamus, stramonium, sulpur, de perseguição, arsenicum album, calcária carbônica, ioceamus, semicifuga, raivoso, agaricus, beladona, cantaris, ioceamus, lycopodium, nitriacidum, opium, stramonium, veratrum album, religioso, agaricus, aurum, lachesis, veratrum album, repetindo a mesma frase, campora, rindo, aconitum, apis, beladona, ioceamus, lachesis, stramonium, supur, veratrum album, zincum, rodando pelo piso, opium, com expressão de terror, beladona, tímido, se esconde, stramonium. Depravação, anacardium. Desespero por sua salvação religiosa, argentum nitricum, arsenicum album, aurum, calcária carbônica, lachesis, lilium trinum, mesereum, pulsatila, stramonium, supur, tuia, veratrum album. Quer ficar nu, beladona, ioceamus,
Mercurius, Posprus, Stramonium, Veratrum album, expõe seus seios, Campora. Gasta seu dinheiro, irresponsavelmente, Agaricus, Alumina, Belladonna, Conium, Hepar sulpur, Mercurius, Nux vomica, Stramonium, Sulpur, Sipilinum, Veratrum album. Destrutividade, de coisas ou situações, Agaricus, Apis, Belladonna, Campora, Cuprum, Ioseamus, Posprus, Platina, Staphyagria, Stramonium, Sulpur, Tarentula, Tuberculinum. Considera todas as pessoas como inimigos, Mercurius. Quer fugir, Agaricus, Belladonna, Ioseamus, Mercurius, Nux vomica, Posprus, Pulsatila, Stramonium, Sulpur, para a rua, Ioseamus, por medo de haver cometido um crime, Mercurius, com gritos, Stramonium, como se estivesse acossado e fosse ser capturado, Ioseamus, quer visitar seu filho Arsenicum album. Esconde coisas, Belladonna. Quer Eleborus, esconder-se, Arsenicum album, Belladonna, Ioseamus, Ignatia Amara, Lachesis, Pulsatila, Stramonium, por medo de ser atacado, Tarentula, pensa que todos se rindo e ele quer esconder-se atrás dos móveis, Barita carbônica. Cospe, Belladonna, Calcária carbônica, Cannabis sativa, Copodum, Mercurius, Nux vomica, Sulpur, Veratrum album, na cara das pessoas, Belladonna, Calcária carbônica, Cannabis indica, Cannabis sativa, Cuprum, Ioseamus, Mercurius, Posprus, Stramonium, Veratrum album, no chão e lambe, Mercurius. Euforia, Ainelonium, Aranexobola, Azarum europeum, Chlorum pernicolum, Cobaltum nitricum, Cortisonum, Crisolum, Palondo, Tireoidinum. Tudo parece estranho, Anacardium, Barita muriatica, Cannabis indica, Cannabis sativa, Grapites, Nux muchata, Petroleum, Platina, Plumbum, Sepia, Tuberculinum, Valeriana. Sensação de ser um estranho, Valeriana, Natrium muriaticum. Extravagância, Ammonium carbonicum, Belladonna, Carbo vegetabilis, Causticum, Conium, Crocus, Lachesis, Natrium muriaticum, Petroleum, Platina, Stramonium, Veratrum album, na maneira de vestir, Eleborus, Silícia, Sulpur. Fanatismo, Causticum, Mercurius, Pulsatila, Robinia pseudacassia, Selenium, Sulpur, Tuer. Quer ser considerado rico, Lachesis, Licopodium, Veratrum album. Filósofo Anacardium, Hepar sulpur, Lachesis, Nitriacidum, Sulpur. Sente-se como que integrado ao todo, Aialonium leonii. Anda engatinhando, Belladonna, Cannabis indica, Lachesis, Stramonium, ganindo e gritando, Campora. Gestos, como um ator, Ioseamus, como se estivesse embriagado, Ioseamus. Atitudes e posições estranhas no andar, Agaricus, Campora, Causticum, Ioseamus, Nux muchata, Nux vomica, Opium, Plumbum, Sepia, Stramonium, Sulpur. Gestos de seu ofício habitual, Arsenicum album, Belladonna, Plumbum, Stramonium, indica seus desejos por gestos, Stramonium, gestos infantis, Anacardium, esfregando as mãos, Cannabis indica, como se estivesse tecendo, Tarentula, bate palmas, Belladonna, cicuta, Stramonium, Veratrum album, cobre a boca com as mãos, Ipeca, Calibiromico, Lachesis, Rumex, brinca com os dedos, Belladonna, Calcária carbônica, Ioseamus, Tarentula, brinca com os botões da sua roupa, Muchus, como se estivesse contando dinheiro, Calcária carbônica, Nux vomica, Staphyagria, manuseia os genitais, Aconitum, Belladonna, Bufurrana, Cantaris,
Ioseamus, Mercurius, Stramonium, gestos sublimes, Ioseamus, Nitrogenium oxygenatum, dando voltas sobre um pé, cannabis sativa. Golpeio imaginações ao seu redor, Belladonna, Cantaris, Ioseamus, Calicarbonicum, Muxus, Natrum carbonicum, Nux vomica, Opium, Posporus, Platina, Stramonium. Golpeia-se, Arsenicum album, Belladonna, Campora, Curare, Tarentula, Veratrum viridis, no abdômen, Belladonna, no rosto, Belladonna, na cabeça, Arsenicum album, Stramonium, Tarentula, bate a cabeça na parede, Apis, Arsenicum album, Belladonna, Conium, Ioseamus, Millefolium, Tuberculinum. Grita, Anacardium, Apis, Aurum, Calcária carbônica, Calcária pospórica, Sina, Elaps, Ileborus, Lilium tigrinum, Nux vomica, Sépia, Silícia, Stanum, Stramonium, por ilusões barra, Arsenicum album, Calicarbonicum, Platina, Pulsatila, Stramonium, Emania, Stramonium, com voz rouca, Belladonna, Stramonium, alternando com risadas, Tarentula, pedindo ajuda, Campora, Ignatia, Laurocerasus, Levome Promazinum, Platina. Grunhe como um cachorro, Alumina, Belladonna, Ileborus, Licopodium, Licinum, Magnesia muriática, Posporus. Fala com mortos, Belladonna, Calcária silicata, Cantaris, Ileborus, Ioseamus, Natrum muriaticum, Stramonium. Fala sobre guerra, Agaricus, Belladonna, Stramonium. Fala somente de um tema, Agentum nitricum, Cannabis indica, Licopodium, Petroleum, Stramonium. Defeca no piso, Cuprum, Supur, come suas próprias fezes, Campora, Mercurius, Veratrum album, Viscum album. Histeria, Agaricus, Ambra grisia, Anacardium, Azafoetida, Arsenicum album, Aurum, Calcária carbônica, Campora, Causticum, Corculus, Conium, Geosemium, Ignatia, Caliposporicum, Lachesis, Magnesia muriática, Muxus, Natrum muriaticum, Nitriacidum, Nux vomica, Palladium, Posporus, Platina, Pulsatila, Sepia, Silícia, Tarentula, Valeriana, Veratrum album, Zincum, durante gravidez e parto, Geosemium, desmaio histérico, Arsenicum album, Chamomila, Semicifuga, Corculus, Ignatia, Muxus, Natrum muriaticum, Nux muxata, Nux vomica, Pulsatila, com lascívia, Agnus castus, Muxus, Platina, Tarantula. Comportamento antissocial, Agaricus, Anacardium, Antimonium crudum, Causticum, Licopodium, Mercurius, Nux vomica, Platina, Supur. Ilusões barra, alucinações barra, diz que é perseguido, Anacardium, Arsenicum album, Belladonna, China, Drosera, Ignatia, Lachesis, Mercurius, Natrum muriaticum, Nux vomica, Staphyagria, Stramonium, Supur, Veratrum album, Zincum, diz que tem alguém deitado do seu lado, Petroleum, diz que tem alguém deitado através dele, Stramonium, diz que é acusada, Laurocerasus, Zincum, diz que está emagrecendo, Supur, diz que perdeu o afeto dos amigos, Aurum, diz que está grande, aumentado, Aranea diadema, Agentum nitricum, Azafoetida, Belladonna, Cannabis indica, Ioseamus, Lachesis, Opium, Platina, diz que é muito alto, Opium, Palladium, Platina, Stramonium, diz que vê água, Alumina, Arsenicum album, Grapites, Ignatia, Magnesia carbônica, Magnesia muriática, Natrum carbonicum, Sepia, Silícia, diz que seu corpo é muito pequeno para sua alma ou está separado de sua alma, Anacardium, Cannabis indica, Nitriacidum, Sabadila,
Tuia, diz que está amamentando seu filho. Atropinum, diz que um amigo sofreu um acidente. Arsênico Abum, diz que vê anciãos. Laurocerasus, diz que vê anjos. Cannabis indica. Stramonium, diz que vê animais. Arsênico Abum, Belladonna, calcária carbônica. Crotalus horridus, Ioseamus, Lac caninum, Lycopodium, Medurinum, Mercurius, Muchus, Nux vomica, Opium, Posporus, Stramonium, Tarantula, Tuia, Valeriana, Veratrum Abum, Zincum, diz que tem animais dentro do seu abdômen. Tuia, diz que tem animais arrastando-se sobre si. Stramonium, diz que surgem animais do chão. Stramonium, diz que vê aranhas. Lac caninum, diz que vai ser preso. Anica, Arsenicum album, Belladonna, Cuprum, Calibromatum, Melilotus, Plumbum, Zincum, diz que será assassinado. Absinthum, Belladonna, calcária carbônica, Ioseamus, Ignatia, Mercurius, Opium, Posporus, Stramonium, Veratrum album, Zincum, diz que tem de assassinar alguém. Arsenicum album, Ioseamus, Lachesis, diz que contrataram pessoas para assassiná-lo. Cannabis indica, diz que pessoas conspiram para assassiná-lo. Arsenicum album, Plumbum, diz que todos em volta são assassinos. Plumbum, diz que seus braços estão amputados. Baptisia, que tem 4 braços. Sulfonalum, que tem 3 braços. Petroleum, que seus braços não lhe pertencem. Agaricus, Baptisia, diz que sua cabeça pertence a outro. Alumina, Cannabis indica, Cannabis sativa. Natrum muriaticum, Tuia, que tem 2 cabeças. Nux muchata, Sulfonalum, que vai ter uma doença na cabeça. Stramonium, diz que alguém está deitado na sua cama. Anacardium, Apis, Baptisia, Grapites, Nux vomica, Opium, Petroleum, Pulsatila, Stramonium, Valeriana, que alguém está sacudindo sua cama. Belladonna, Cantaris, e esconde-se embaixo da cama. Arsenicum album, Belladonna, calcária carbônica, Cantaris, Cochicum, diz que alguém caminha atrás de si. Staphyagria, Medurinum, diz que alguém caminha junto a si. Calcária carbônica, Petroleum, Silícia, Tuia, diz que não pode caminhar. Ignatia, Stramonium, caminha de joelhos. Barita carbônica, Barita muriática, diz que escuta melodias. Cannabis indica, diz que tem câncer. Varatrum album, diz que vê rostos. Ambra, Arsenicum album, Belladonna, calcária carbônica. Cannabis indica, Causticum, Lac caninum, Mercurius, Nux vomica, Opium, Posporus, Sulpur, Tarantula, diz que a casa está cheia de gente. Arsenicum album, Cannabis indica, Conium, Lachesis, Lycopodium, Mercurius, Natrum muriaticum, Nux vomica, Silícia, Stramonium, diz que sua casa está movendo-se. Cannabis indica, diz que vai casar. Ioseamus, diz que vê castelos e palácios. Plumbum, diz que é um caçador. Cannabis indica, Veratrum album, diz que é cego. Muchus, Veratrum album, diz que é um comandante. Cannabis indica, Cuprum, diz que tem um conhecimento infinito. Cannabis indica, diz que conspiram contra si. Arsenicum album, Lachesis, Plumbum, diz ilusões religiosas. Anacardium, Arsenicum album, Belladonna, Crocus, Ioseamus, Calibromatum, Lachesis, Lycopodium, Medurinum, Mercurius, Nux vomica, Platina, Pulsatila, Stramonium, Sulpur, Veratrum album, diz que descuidou de seu dever e merece ser repreendido. Aurum, diz que é repudiado por seus parentes. Argentum nitricum, Ura, diz que exuda resina por todos os poros. Cannabis sativa, diz que está em uma reunião. Ambra, Anacardium, Arsenicum album, Belladonna, Cannabis sativa, Conium, Grapites, Ileborus, Lycopodium, Mercurius,
natrum carbonicum, opium, posporus, stramonium, sulfur, ilusões de riquezas, agnus castus, alcoolus, belladonna, calcária carbônica, cannabis indica, calibromatum, nitriacidum, posporus, platina, pirogenium, sulfur, veratrum album, ilusões com risadas, opium, sépia, stramonium, veratrum album, diz que roubou algo ou que alguém crê isso, lachesis, diz que suas roupas são maravilhosas, formosas, aetusa, sulfur, diz que está vestido com farrapos, cannabis sativa, diz que seu sangue não circula bem, atropinum purum, diz que está separado do mundo, anacardium, aelonium, diz que tem cobras dentro de si ao seu redor, aelonium, argentum nitricum, belladonna, calcária carbônica, geosemium, ioceamus, ignatia, lacicaninum, lachesis, opium, pitulaca, stramonium, diz que é sobre-humano, cannabis indica, diz que está só, campora, ciclamen, ura, platina, pulsatila, stramonium, vê soldados, barira carbônica, belladonna, brionia, natrium carbonicum, opium, diz que está sonhando acordado, belladonna, diz que está sujo, lacicaninum, rustoxiodendrum, cipilinum, come sujeiras, veratrum album, diz que tudo está sujo, curare, diz que está como num sonho, anacardium, medurinum, nux muchata, ilusões que impulsionam ao suicídio, arsenicum album, ioceamus, veratrum album, ilusões de superioridade, platina, alucinações táteis, anacardium, cantaris, opium, stramonium, ilusões de exagero do tempo, alumina, ambra, aelonium, argentum nitricum, cannabis indica, cannabis sativa, conium, medurinum, nux muchata, nux vomica, ilusão de que está trabalhando, belladonna, brionia, cantaris, posporus, rustoxiodendrum, veratrum album, diz que não pode engolir, licinum, diz que tudo é transparente, aelonium, diz que é transportado a outro mundo, cannabis indica, diz que faz tudo mal, que não pode triunfar em nada, anacardium, argentum nitricum, aurum, baptisia, natrium carbonicum, diz que é torturado, China, diz que está na sua tumba, geosemium, lepidium bunarense, stramonium, diz que todo seu corpo está vazio, calicarbonicum, palladium, diz que foi eleito para a vingança divina, calibromatum, diz que está de viagem, belladonna, bromium, cannabis indica, cannabis sativa, crotalus horridus, ioceamus, lachesis, magnesia muriática, natrium carbonicum, opium, sanguinária, silícia, diz que é de vidro, tuia, diz que é a Virgem Maria, cannabis indica. Levanta e golpeia uma cruz imaginária, pulsatila, vê monstros, belladonna, campora, cannabis indica, lacicaninum, opium, stramonium, tarentula, ouve vozes, abropanum, agaricus, anacardium, aelonium, belladonna, cannabis indica, cannabis sativa, coca, ioceamus, ignatia, calibromatum, lacicaninum, lachesis, medurinum, natrium muriaticum, petroleum, posporus, plumbum, stramonium, veratrum album, em seu abdômen, tuia, injuriosas e obscenas, zincum, chamando por seu nome, anacardium, de mortos, belladonna, hipericum, natrium muriaticum, stramonium, que ele deve seguir, anacardium, crotalus cascavela, lachesis, alguém sussurra algo, medurinum, lhe dizem que deve roubar e matar, lachesis. Imbecilidade, aloe, alumina, ambra, anacardium, barita carbônica, barita muriática, belladonna, bufurrana, calcária carbônica, conium, eleborus, ioceamus, lachesis, licopodium, medurinum, mercurius, natrium muriaticum, nux muchata, nux vomica, opium, posporicum acidum,
Picricum acidum, pulsatila, Posporus, Silícia, Stramonium, Supur, Sipilinum, Tuia, Veratrum album, grita quando se ocupam dele, Ileborus, Ignatia, com crises de raiva, Anacardium, Licopodium, Nux vomica, Opium, Veratrum album, rindo de nada, Ioseamus, Stramonium, com excitação sexual, Belladonna, Eparsupur, Ioseamus, Posporus, Stapesagria. Stramonium. Faz mímica, Belladonna, Cuprum, Ioseamus, Sarsaparilla, Stramonium, Veratrum album. Imita vozes e movimentos de animais, Stramonium. Impudico, Anacardium, Belladonna, Bufurrana, Campora, Cannabis sativa, Ioseamus, Opium, Posporus, Platina, Stramonium, Tarentula, Veratrum album, quer ficar nu, tirar roupa, Ioseamus, Posporus, Tarentula, Veratrum album. Quer incendiar coisas, Belladonna, Eparsupur, Ioseamus, Posporus, Stapesagria, Stramonium. Nega-se a comer, Belladonna, Veratrum album. Insânia, erótica, Apis, Barita muriática, Belladonna, Calcária posporica, Campora, Cantaris, Ioseamus, Calibromatum, Licinum, Nux vomica, Origanum majorana, Posporus, Platina, Pulsatila, Stramonium, Supur, Tarentula, Veratrum album. Insânia com olhar fixo, Belladonna, Campora, Crotontiglium, Stramonium. Insânia com força aumentada, Agaricus, Belladonna, Cantaris, Ioseamus, Stramonium, Tarentula. Insânia imóvel como uma estátua, Chamomila, Florica acidum, Veratrum album. Insânia com insensibilidade à dor, Hidroceúnica acidum, Ioseamus, Stramonium. Insânia com insônia, Belladonna, Coquiculus, Ioseamus, Nux muchata, Opium, Tarentula, Stramonium. Insânia loquaz, Belladonna, Brionia, Ioseamus, Lachesis, Paris quadrifolia, Stramonium. Insânia megalomaníaca, Cuprum, Clonoenum, Grapites, Ioseamus, Lachesis, Licopodium, Posporus, Platina, Stramonium, Supur, Sipilinum, Veratrum album, Veratrum viridis. Insânia religiosa, Anacardium, Arsenicum album, Aurum, Belladonna, Crocus, Ioseamus, Calibromatum, Lachesis, Lilium tigrinum, Licopodium, Mercurius, Natrum carbonicum, Nux vomica, Platina, Pulsatila, Stramonium, Supur, Veratrum album. Escreve sinais ininteligíveis, Arsenicum album. Tudo parece real, Alumina, Aranea diadema, Cannabis indica, Cannabis sativa, Coculus, Lac caninum, Lilium tigrinum, Medurinum, Rauphia serpentina, Stapesagria. Impulsa o jogo, Arsenicum album, Belladonna, Calcária carbônica, Causticum, China, Licopodium, Mercurius, Nux vomica, Supur, Veratrum album. Late como cachorro, Belladonna, Bromium, Calcária carbônica, Cantaris, Drosera, Nitriacidum, Nux muchata, Spongia, Stanum, Stramonium. Aversão a lavar-se, a tomar banho, Ammonium carbonicum, Antimonium crudum, Bórax, Calcária carbônica, Cantaris, Clematis, Calinitricum, Mesereum, Nitriacidum, Psorinum, Rustoxiodendrum, Sépia, Espigelia, Strontium metallicum, Supur. Mania de limpeza, Arsenicum album, Silícia, Supur. Muchus, Origanum, Posporus, Platina, Pulsatila, Sabadilla, Stapesagria, Stramonium, Tarentula, Veratrum album, Zincum, com loquacidade, Veratrum album, em menopausa, Lachesis, Mancinela, Murex purpureus, Puerperal, Belladonna, China, Calibromatum, Platina, Veratrum album.
obsceno, agnus castus, anacardium, apis, belladonna, bufurrana, calcária carbônica, campora, cantaris, causticum, china, ioseamus, lachesis, lilium tigrinum, lycopodium, mercurius, natrium muriaticum, nux vomica, opium, origanum, posporus, platina, pulsatila, stapes agria, stramonium, supur, tarentula, veratrum album, canta canções obscenas, alcool, cantaris, ioseamus, opium, rajania subsamarata, stramonium, veratrum album, conversas obscenas, aurum, belladonna, bufurrana, calcária carbônica, campora, ioseamus, lilium tigrinum, nux vomica, posporus, platina, stramonium, veratrum album, homem busca meninas pequenas, causticum, posporus, platina, veratrum album. Ódio, agaricus, anacardium, aurum, lac caninum, lachesis, natrium muriaticum, nitriacidum, nux vomica, posporus, stanum, sulpur, a homens, barita carbônica, ignatia, ledum, lycopodium, posporus, stanum, a mulheres, pulsatila, com desejo de vingança, agaricus, anacardium, aurum, epar sulpur, lachesis, ledum, natrium muriaticum, nitriacidum, posporus, stanum, sulpur. Faz muitos planos, anacardium, angustura vera, argentum nitricum, china, cofea, nux vomica, oleander, opium, sepia, sulpur, gigantescos, opium, ousados, agaricus. Faz profecias, aconitum, agaricus, anhelonium, campora, conium, nux muchata, stramonium, profetiza acontecimentos desagradáveis, medorinum, prediz a hora de sua morte, aconitum, atoi, argentum nitricum, te. Raiva, fúria, aconitum, agaricus, anacardium, arsenicum album, belladonna, campora, cantaris, epar sulpur, ioseamus, lac caninum, lachesis, lycopodium, mercurius, muchus, natrium muriaticum, nitriacidum, nux moschata, nux vomica, opium, posporus, stramonium, sulpur, tarentula, veratrum album, com desejo de morrer, belladonna, com pressentimento de morte, stramonium, com excitação religiosa, agaricus, com risadas, stramonium, alternando com alegria, aconitum, belladonna, cannabis sativa, crocus, ioseamus, raiva por alucinações, stramonium, raiva constante, agaricus, veratrum album, raiva com convulsões, arsenicum album, belladonna, stramonium, raiva cuspindo, belladonna, campora, cannabis sativa, raiva com força muito aumentada, agaricus, belladonna, ioseamus, raiva dizendo maldições, anacardium, nitriacidum, veratrum album, quer matar pessoas, epar sulpur, ioseamus, seca-lhe, stramonium, com olhar fixo, belladonna, quer morder, belladonna, campora, cantaris, crocus, cuprum, seca-lhe, stramonium, veratrum album, é incapaz de parar, stramonium. Rasga sua roupa, campora. Arranha, belladonna, stramonium, tarentula. Rasga coisas, agaricus, belladonna, campora, cantaris, cuprum, ioseamus, ignatia, lodum, mercurius, nux vomica, opium, posporus, stramonium, sulpur, tarentula, veratrum album. Não reconhece os parentes, agaricus, anacardium, belladonna, cuprum, clonoenum, ioseamus, lachesis, lycopodium, mercurius, nux muchata, opium, stramonium, veratrum album, zincum. Afecções religiosas, arsenicum album, aurum, belladonna, calcária carbônica, campora, causticum, conium, crocus, ioseamus,
ignatia, laquechesis, lilium tigrinum, lycopodium, medorinum, natrium muriaticum, nux vomica, platina, psonum, pulsatila, sepia, stannum, staphyagria, stramonium, supur, tuia, veratrum album, zincum, com excitação sexual, lilium tigrinum, platina, quer ler a Bíblia todo dia, calcária carbônica, stramonium, com cantos, rajania subsamarata, fanatismo, causticum, pulsatila, supur, tuia, com horror pelo sexo oposto, lycopodium, pulsatila, supur, quer fazer penitência, platina, na puberdade, arsenicum album, calcária carbônica, lachesis, supur, reza, demasiadamente, alumina, arsenicum album, aurum, beladona, ioceamus, opium, platina, pulsatila, sepia, stramonium, supur, veratrum album, reza ajoelhado, o tempo todo, arsenicum album, stramonium, veratrum album, pede a outros que rezem por ele a licenum. Mania de ridicularizar, aconitum, ioceamus, lachesis, nux vomica, veratrum album. Ri, excessivamente, anacardium, beladona, cannabis indica, crocus, cuprum, ioceamus, ignatia, muxus, natrium muriaticum, nux muxata, nux vomica, platina, stramonium, tarentula, sem fala, stramonium, em imbecilidade, ioceamus, stramonium, de cada palavra que se pronuncia, cannabis indica, tudo lhe parece ridículo, ioceamus, lycopodium, nux muxata, sabadila. Quebra coisas, apis, beladona, ura, ioceamus, nux vomica, staphyagria, stramonium, supur, tuberculinum, veratrum album. Sente como se tivesse duas vontades, anacardium, lachesis, naja. Senta-se totalmente rígido, chamomila, ioceamus, pulsatila, sepia, stramonium. Simula a gravidez, veratrum album, simula a enfermidade, argentum nitricum, beladona, ignatia, plumbum, silícia, tarentula, veratrum album. Solene, ioceamus, platina. Nunca sorri, alumina, arsenicum album, veratrum album. Anda sujo, faz sujeira, não liga para limpeza, ammonium carbonicum, capsicum, mercurius, nux vomica, petroleum, psonum, staphyagria, supur, veratrum album. Disposição suicida, anacardium, arsenicum album, aurum, beladona, calcária carbônica, capsicum, carcinosinum, China, hepar sulpur, ioceamus, ignatia, lachesis, lycopodium, mercurius, natrium muriaticum, natrium sulpuricum, nux vomica, opium, posphrus, psorinum, pulsatila, sepia, staphyagria, stramonium, supur, tarentula, veratrum album, afogando-se, aurum, beladona, hepar sulpur, ignatia, lachesis, nux vomica, pulsatila, sulpur, veratrum album, com armas de fogo, alumina, anacardium, aurum, hepar sulpur, medorinum, pulsatila, staphyagria, jogando-se de uma altura, anacardium, arsenicum album, aurum, beladona, ioceamus, ignatia, lachesis, nux vomica, arsenicum album, staphyagria, stramonium, atropelado, aurum, lachesis, com faca, alumina, arsenicum album, beladona, calcária carbônica, ioceamus, mercurius, stramonium, deixando-os morrer de fome, mercurius, durante gravidez, aurum, por envenenamento, arsenicum album, beladona, ignatia, opium, pulsatila, por gás, arsenicum album, nux vomica, ateando-se fogo, hepar sulpur. Medos, de ser assassinado, absintum, semicifuga, opium, posphrus,
platina, plumbum, rustoxodendron, stapes agria, stramonium, de ficar cego, nux vomica, sulpur, de comer, causticum, opium, pulsatila, tarentula, de contágio, disenterico, bacillus morgan, sipilinum, de doença no coração, aurum, baptisia, cactus, calcária carbônica, lac caninum, lachesis, lilium tigrinum, nux murchata, spongia, que seu coração parará de bater a menos que se mova constantemente, geosemium, de ser agarrado pelo demônio, mancinela, de ser desfigurado, hepar sulpur, de desmaiar, argentum nitricum, lac caninum, platina, de algo embaixo da cama, beladona, da destruição iminente de tudo em volta, calibromatum, de ser devorado por animais, stramonium, de inimigos, e oceamus, de que terá uma doença, aconitum, agaricus, alumina, ammonium carbonicum, gentum nitricum, arnica, arsenicum album, bórax, calcária carbônica, hidrastis, ignatia, calicarbonicum, lac caninum, lachesis, licopodium, nux vomica, posphrus, platina, de ser envenenado, anacardium, apis, baptisia, beladona, semicifuga, ioceamus, ignatia, lachesis, posphrus, com desejo de fugir, beladona, brionia, cuprum, mercurius, pulsatila, stramonium, veratrum album, de espelhos, bufurrana, campora, cannabis indica, cantaris, licinum, stramonium, de ser estrangulado, platina, de pessoas estranhas, ambragrisia, barita carbônica, causticum, cuprum, lachesis, licopodium, stramonium, tuia, de fantasmas, aconitum, arsenicum album, beladona, calcária carbônica, causticum, ioceamus, calibromatum, licopodium, mancinela, medorinum, opium, posphrus, platina, pulsatila, stramonium, sulpur, de ser ferido, caladium, cannabis indica, ioceamus, stramonium, de que tudo vai incendiar, cuprum, psorinum, stramonium, de ficar louco, agaricus, alumina, arsenicum album, calcária carbônica, cannabis indica, semicifuga, grapites, calibromatum, lac caninum, lachesis, mancinela, medorinum, mercurius, natrium muriaticum, nux vomica, posphrus, pulsatila, stapes agria, stramonium, sipilinum, tuia, claustrofobia, medo de lugares pequenos, aconitum, argentum nitricum, licopodium, pulsatila, stapes agria, stramonium, sulpur, agorafobia, medo de lugares públicos, aconitum, argentum nitricum, arnica, barita carbônica, calcária carbônica, geosemium, caliposporicum, nux vomica, pulsatila, de feitiço, ambragrisia, anacardium, argentum nitricum, arenicum album, aurum, beladona, calcária carbônica, causticum, china, lachesis, natrum carbonicum, posphrus, psorinum, sepia, stapes agria, tarentula, tuia, de matar alguém, arsenicum album, china, nux vomica, rustoxodendron, sulpur, de ter medo em público, anacardium, argentum nitricum, geosemium, de ser mordido, ioceamus, licinum, de morrer de fome, brionia, calcária carbônica, sepia, sulpur, da morte, aconitum, apis, argentum nitricum, arsenicum album, beladona, calcária carbônica, causticum, semicifuga, ciclamen, geosemium, lac caninum, lachesis, nitriacidum, posphrus, platina, pulsatila, sipilinum, veratrum album, de sair sua rua, aconitum, alumina, anacardium, barita carbônica, sina, hepar sulpur, licopodium, nux vomica, stapes agria, em multidão, aconitum,
argentum nitricum, aurum, belladonna, kali arsenicosum, lycopodium, natrium muriaticum, nux vomica, posporus, pulsatila, de que alguma coisa ruim vai acontecer. Alumina, arsenicum album, calcária carbônica, causticum, lodum, lac caninum, lycopodium, natrium posporicum, nux vomica, palladium, posporus, platina, tuberculinum, do escuro, aconitum, calcária carbônica, campora, cannabis indica, cannabis sativa, causticum, lycopodium, medurinum, posporus, pulsatila, stramonium, em automóvel, bórax, brionia, lachesis, psorinum, sanícula, sepia, de um perigo iminente, campora, causticum, cicuta, simicifuga, de pobreza, arsenicum album, brionia, calcária carbônica, calicarbonicum, medurinum, psorinum, pulsatila, supur, cipilinum, que seu corpo vai apodrecer, belladonna, de estar sozinho, apis. Argentum nitricum, arsenicum album, campora, geosemium, ioceamus, calicarbonicum, lycopodium, posporus, pulsatila, stramonium, de ser vendido, ioceamus. Coloquei aqui alguns sintomas mentais que são beneficiados por medicamentos homeopáticos, porque a homeopatia é uma medicina que atua nos pensamentos, onde está a doença do homem. Mas existem nos repertórios homeopáticos muito mais pensamentos, sentimentos, ideias, crenças, que os doentes mentais apresentam e que correspondem a medicamentos homeopáticos. Como falei no início deste capítulo, a minha intenção em enumerar sintomas correlacionados à homeopatia tem a finalidade de incentivar meus colegas médicos a estudarem a homeopatia, e existem inúmeros cursos de formação no Brasil. Como a homeopatia está, atualmente, integrada ao meio médico, fazendo parte das associações médicas, em breve ela estará no currículo das faculdades de medicina, mostrando aos estudantes de medicina que o ser humano não é um mero agrupamento aleatório de órgãos e sistemas, cada um estudado e tratado isoladamente, e sim que nós somos um conjunto regido pelos nossos pensamentos e nossos sentimentos, e para aí é que deve endereçar-se a ação terapêutica que pretenda ser realmente curativa. Este capítulo é também para que os familiares dos doentes mentais e os que sofrem desses distúrbios saibam que a homeopatia é muito mais do que uma medicina popular que serve apenas para pequenos problemas físicos. Ela é uma grande medicina, de uma eficácia maravilhosa quando o médico homeopata encontra o similimundo doente, aquele medicamento que corresponde ao todo do paciente, suas características de personalidade, seus pensamentos, seus sentimentos e sintomas físicos. De uma maneira um tanto parecida com a terapia floral, a homeopatia prioriza os pensamentos e os sentimentos dos pacientes, muito mais do que o nome da doença. E uma medicina humana, que segue a orientação hipocrática, e vem crescendo, impondo-se naturalmente, podendo-se prever para as próximas décadas uma grande ampliação do interesse da classe médica por seu estudo e utilização, o que irá beneficiar enormemente os doentes da mente e dos sentimentos. O criador da homeopatia dizia: se o médico percebe com clareza o que há para curar em cada caso particular, se percebe claramente o que há de curativo em cada medicamento em particular e se sabe como adaptar, conforme princípios perfeitamente definidos, o que há de curativo nos medicamentos, ao que descobriu de mórbido no paciente, e se sabe eleger a dose apropriada, assim como ponderar o período conveniente para repetir o remédio, então compreendeu a maneira de curar judiciosa e racionalmente, será um verdadeiro médico. Dizia também que o médico deve perceber o que é digno de curar em cada paciente. E o que significa isso? Certamente não é rotular o paciente em um código de doenças e administrar o medicamento químico para atenuar os sintomas daquela doença. O digno de curar em um paciente são os pensamentos e os sentimentos não apropriados, que lhe fazem mal, que afetam sua vida, que afetam os demais. Por exemplo, um paciente deprimido,
que diz que seus amigos lhe abandonaram, que perdeu o afeto deles, que pensa em se suicidar, até pode receber um antidepressivo químico para aumentar sua serotonina, sua noradrenalina, mas o digno de curar nele é esse pensamento, esse sentimento. E isso pode ser feito com Aurum Metallicum. O uso dessa homeopatia pode tornar desnecessário o uso do antidepressivo químico, principalmente se for associado aos florais, no caso, o sweet chestnut, o borage, o willow e outros. Uma criança com enurese noturna, xixi na cama, não precisa tomar tofranil, imipramina, ou algum outro antidepressivo tricíclico, que podem provocar um efeito cardiotóxico, convulsivante até a morte súbita em crianças. Geralmente, esse sintoma acompanha o medo, rins, e então o uso do medicamento homeopático adequado, associado aos florais mimulus, lache, saguaro, cherry plum, por exemplo, e uma psicoterapia familiar, pode resolver o problema. Uma pessoa com uma fobia ou um transtorno do pânico pode ser curada com as homeopatias argentum nitricum, natrium carbonicum, gelsemium, arsenicum album, ambra grisea e inúmeras outras, ainda mais rapidamente se forem associados os florais tarofetlen, roque rose, aspen, impatiens, cherry plum, etc. E uma ou duas sessões de regressão para encontrar a causa do transtorno no inconsciente. Esses casos de depressão, de fobia e pânico sempre merecem uma investigação em centro espírita para investigar a presença de espíritos obsessores e investigação do inconsciente, regressão terapêutica, para procurar a origem no passado, geralmente em outra encarnação, e promover o desligamento da pessoa daquela situação causal. Esse início de século, de uma nova era, sinaliza aos médicos tradicionais que comecem a libertar-se da lavagem cerebral que receberam nas faculdades de medicina e continuam a receber nos congressos patrocinados pelos grandes laboratórios multinacionais de medicamentos químicos, nada interessados em métodos energéticos de cura como a homeopatia e a terapia floral. Aos poucos, as novas gerações de médicos vão sentindo a necessidade de estudar a maneira espiritual e vibracional de enxergar e tratar as pessoas, a filosofia holística que vê o ser humano como um todo, principalmente como um espírito encarnado, dirigido por seus pensamentos e sentimentos, cujos desvios somatizem seu corpo físico. O futuro está à porta. Vamos abrir e convidá-lo a entrar nas faculdades de medicina e psicologia para evitar que essas instituições caiam na atitude anticientífica de aferrar-se ao passado, não percebendo o atraso em que a ciência encontra-se, provocado justamente por essa postura. A terapia floral. O meio oficial, ortodoxo, ainda acredita que o pensamento está no cérebro, que ele é aí produzido, quando, na verdade, o pensamento é de origem supracerebral, de um nível energético, e transmitido ao corpo físico através do cérebro. Além do corpo físico, nós temos outras estruturas energéticas, invisíveis, que são também corpos. Os mais próximos são o corpo emocional, sede dos sentimentos e das sensações, e o corpo mental, sede dos pensamentos, que subdivide-se em concreto e abstrato. Por isso, quando uma pessoa sai do corpo, numa projeção astral, durante uma anestesia geral ou durante o sono, ela continua sentindo e pensando. O mesmo acontece quando morre o corpo físico. Então, pelo fato do pensamento ser de natureza energética é que ele pode ser afetado beneficamente pelos medicamentos energéticos, como, por exemplo, as essências florais. Enquanto que os psicotrópicos só os podem influenciar, ativando ou desativando os mecanismos bioquímicos cerebrais. Ou seja, os medicamentos energéticos, vibracionais, podem modificar, positivamente, os pensamentos. Os psicotrópicos atuam apenas na neurotransmissão. Na chamada psicose, a utilização dos medicamentos químicos realmente faz melhorar os sintomas por diminuir a ação da dopamina e da noradrenalina, mas,
de maneira semelhantes aos broncodilatadores que melhoram os sintomas asmáticos, mas não curam a asma, aos medicamentos que diminuem a secreção do ácido